Tô aqui na Ilha do Medo. Aí pessoal, meu filhotezinho de 8 meses, que era Suzy Alagoano, agora aprendeu remanso. Remanso como é a cantoria fácil, aprendeu remanso com outro que eu tenho em casa. Aí tá dando remanso e alagoano agora. 25 dias sem vir no mato, viu? Tô aqui na ilha, cheguei agora é 8h15 mais ou menos, cheguei aqui na ilha. E eu não vi essas penas aqui não. Caboclinho logo na chegada, quando eu cheguei. Mas o passarinho quando é de fibra é desse jeito. 25 dias em casa, um filhote. Se fosse um caboclinho já feito, beleza, mas é um filhote. Desse jeito. E outro, veio cantando na capa do carro de casa até aqui na ilha. Filhote ainda, né? Esqueceu o Souza.